Fala galera, tudo bom? Eu sou o Peste Renan e estamos de volta com o Oxygen Not Included aqui na base dos Pestinhas Radioativos. E é claro, estamos de volta em Magmar e vocês vão notar uma pequena diferença aqui do que estava antes. Sim, agora nós estamos chegando no meio do asteroide, vai dar pra gente buscar o Nióbio finalmente, né? E graças a dicas de vocês aí, né? Resfriar o resfriador que resfriou o resfriador e tentar cavar algum túnel aqui no meio, né? Diminuir a quantidade de material que a gente está resfriando. E vocês viram que, tipo assim, se o magma tiver contido dentro de um local, ele é muito mais fácil de resfriar diretamente pela água da turbina, né? E a turbina a gente está resfriando com o outro resfriador. Tá complicado, não tá fácil de resfriar isso aqui não, mas a gente está conseguindo ali manter mais ou menos uns 20 graus, né? O líquido. E a maquininha continua funcionando. Se ela esquentar demais, a água aqui esquentar demais, a turbina desliga, né? Bom, eu acho que agora, finalmente, a gente vai conseguir buscar o Nióbio e trazer lá para baixo. Eu vou mostrar para vocês como eu estou fazendo aqui. No momento, a gente tem lá uma tonelada e pouco de rocha ígnea. Eu posso esperar até a temperatura baixar até uns 120 graus, porque é o máximo, é o mínimo que a turbina consegue puxar, né? Enquanto isso, o pessoal está indo lá fazer as outras coisas, um vai aqui no banheiro. Eu tenho que colocar um horário diferente, né? Vamos ver. Um tá na rotina padrão. Rotina dos preguiçosos. Acho que nossa, esse aqui tá dormindo o tempo inteiro, caramba. Eu deveria mudar com a rotina padrão, colocar uma rotina padrão alternada. Então a gente tem os sonlums aqui. Opa. Marense tá dando esse alarme de privados aí, mas não sei porquê. Eu não sei porque não tá aparecendo qual o local aqui, deixa eu ver. Aqui, Magmádio Valmar. Ele tá com a rotina padrão. Tem duas rotinas padrão? Que estranho. E não tem. Ah, tem uma pequena diferença. É, mas eles estão separados, né? Acho que eles estão indo na hora do intervalo. É isso. O de cima pro banheiro ali é pra tomar banho, né? E não pra ir no banheiro. Bom, eu vou tentar colocar esses daqui com o intervalo começando dois antes. Eu duro que não faz muito sentido ali, né? Ih, tá começando a fazer uma bagunça ali. Bom, nessa rotina nós temos o Sonluns e nessa daqui que a gente tem o Valmar, eu vou deixar assim. Então a gente acaba utilizando um intervalo diferente, mas os dois ainda vão ficar meio que juntos ali. Bom, fizeram bagunça em outro local, então vamos continuar a nossa exploração aqui e a escavação também, né? Rocha Ignea já tá lá a 400 graus. Eu vou construir um bloco adiabático de rocha ígnea aqui do lado, ó, cada um dos lados. E já pega ali direitinho. E mais outro aqui embaixo. O bloco adiabático, ele consegue aguentar bem melhor o calor. Ele vai esquentar. A gente tem aqui alguns blocos que já estão quase 300 graus ali. Só que até chegar a mil e pouco, até ele estourar, né, vai demorar demais. Dessa forma aqui, eu vou colocar uma escada agora. Olha o jogo travando. Colocar uma escada aqui embaixo para eles poderem ter o acesso. Olha lá. Acabou o magma, acabou o negócio quente. Já era, o vapor já para. Inclusive tá até faltando mais vapor aqui, né? Tá virando só água. Bom, e agora que a gente tem o plano de construção e o bloco ali, é só remover. Vamos deixar a construção no número 9 também, né? Ele vai fazer os dois ao mesmo tempo. Desescavou, na hora vai entrar um monte de magma ali. Mas felizmente... Sai correndo, né? Meu Deus do céu, vai queimar! Corre! Aí. Não dá muito tempo. E agora a água já vira vapor na hora. Aí começa todo o ciclo de resfriamento de novo. Só que a diferença é que agora a gente tem o magma contido. Ele tá num bloquinho ali. E ele não tá sendo esquentado por todo esse magma em volta. O pessoal até fez algumas perguntas sobre como a gente consegue manter uma turbina rodando o tempo todo, né? Eu indicaria, se você conseguir chegar até o núcleo de algum asteroide, ou se você tiver um asteroide igual o Magmad aqui, né, que é cheio de magma, você pode deixar a água caindo direto no magma, sem nenhuma barreira. Ou às vezes o pessoal utiliza um esquema de portas, né, e a porta controla a temperatura do vapor. Então a água cai em cima da porta e você tem três portas, uma em cima da outra, e a do meio fica abrindo e fechando para fazer contato na temperatura. E olha lá que legal. Aí temos mais dois bloquinhos agora, 1100 e pouco. Eles vão esfriando até a gente poder trabalhar eles. E aí eu coloco um de cada lado ali. Então, dessa forma, a gente consegue alcançar
algo aqui no meio do asteroide sem ter todo o trabalho de resfriar o asteroide inteiro, né? E o bom é que depois eu posso deixar aberto isso aqui no magma e a gente fica gerando energia para sempre aqui. Para sempre, né? Até começar a resfriar. Mas você pode ver que tem. Ah, tem um vulcão de nióbio aqui. Aqui tem muito mais nióbio, hein? Eu não sei se seria possível construir. Acho que dá para construir alguma barreira de cima para baixo aqui. A gente vai fazendo cada bloquinho, né? E passa, atravessar de um lado pro outro. Só que vão ser muitos blocos. Eu acho que vai ser bem difícil. Bom, de qualquer forma, o nióbio que a gente tem aqui. Tem 120 quilos aqui, mais 120, 240. Tem 300 quilos de nióbio alcançáveis, né? Que a gente consegue alcançar. E, se eu não me engano, em Marense nós temos. Ih, tô vendo que tá aparecendo respirabilidade lá. Será que tá faltando água? Ih, tá faltando água. Ué? Pera aí. Ah. Bom, por que que tinha petróleo aqui? Eu não tô sabendo não, gente. Aqui tem água. Acho que é por isso que eles fizeram no chão aqui, né? É, vamos limpar essa água aí, gente. Esquisito, tem alguma coisa acontecendo em Tila. Tô levando água pra lá. É, eu tô levando muita água, será? 100 quilos. É, agora eu não vou precisar mais. Vamos. Eu vou precisar ainda, mas vamos baixar pra 10 quilos só. Então a água não vai vir por aqui com. Caramba, acabou tudo mesmo? Tá chegando mais água agora. Água poluída. É, eu acho que foi. Será que foi uma falha momentânea ou. Deixa eu ver se tá dormente aqui. Ah, achamos o problema. 11 ciclos para voltar ao normal. A aguinha poluída vem para cá. Tá vindo bem devagarinho. Acho que tá passando pela pimenta, né? É. E ela vai lá para cima, dá a volta inteira. Até. Isso, agora sim estamos fazendo oxigênio de novo. E um pouquinho da água vai lá para cima para o outro asteroide também, quando isso aqui estiver cheio, né? É, então, tá um dependendo do outro. Deixa eu ver como é que tá o oxigênio aqui. Super baixo. É, inclusive o oxigênio tá vindo pra cá. É, tá vindo devagarzinho. Eu acho que agora voltou. Mas ele tá indo muito lá pra cima também, né? É, ó. A gente tem que dar uma parada aqui. Eu acho que eu suguei todo o oxigênio vindo de lá, né? Vamos baixar pra uns 10 quilos só pra ele parar um pouquinho. Isso aqui também. Eu tô levando. Obsidiana, né? E, bom, isso aqui eu posso zerar que eu não vou mais levar material pra lá, não. Vamos zerar só. Mantém o negócio aí e beleza. Maneiro. Acho que agora deu uma ajustada, né? Temos itens disponíveis. Deixa eu ver em Marense o que a gente pode fazer pro oxigênio. É. Não dá pra fazer muita coisa, né, gente? E agora? Aqui vai ficar sem oxigênio mesmo? É, tá um pouco baixo. Tem algumas áreas com oxigênio ainda. Mas a gente precisaria de água indo diretamente lá pra cima. Aqui tô buscando petróleo. Aqui solta vidro. Eu não tenho uma entrada pra água direto ali, né? Seria aqui. Só que até chegar aqui vai dar problema. Pera aí. Vamos tentar colocar uma ponte aqui. Eu vou fazer um caminho pra gente buscar água lá embaixo. Pra não dar tanto trabalho pra eles aqui. Construir aqui no cantinho. Legal. É, vou ter que baixar até aqui. E buscar água de novo. O duro que aqui tá super quente, eu não tenho aço. Droga. Aqui tá 79 graus. Se eu colocar alguma coisa de minério de cobre ali, na hora ela vai estragar, né? E a gente vai ter que fazer um filtrinho aqui também pra jogar esses outros itens do lado de cá. Eu vou tentar fazer algo para puxar os outros líquidos para cá. O Druker tá cheio de etanol. Tá complicado esse negócio aqui, hein, gente? A gente consegue limpar isso aqui. Vou mandar um pouquinho de. É. Lá tá sem oxigênio. Será que eu não consigo mandar diretamente para lá? É, tá indo para lá. O que que tá acontecendo que não tá chegando oxigênio lá em Marense, então? Ah, aqui tem, né? Que legal. Tá bom, a gente tem oxigênio por causa disso daqui.
Eu acho que você poderia ir lá pra cima, né? No sistema. Olha lá, voltou um pouquinho de água. Tá meio estranho isso aqui, hein, gente? E olha esse tanto de dióxido. Não tá indo pra lugar nenhum? Ah, tá indo pro foguete, mas eu esqueci de liberar ele, né? Vamos ver o que a gente tem aqui. É, vamos construir uma liberação aqui. Acho que é isso que tá acontecendo. Ele tá travando lá porque não tem pra onde sair. Vamos construir aqui. Aí tudo que for de gás a gente joga aqui do lado. Pronto. Super certo. Isso aqui vai derreter depois no lançamento, né? Mas tá tudo bem. Deixa ele fazer as coisinhas. Eu acho que eu não vou nem precisar do caminho para puxar água lá, né? Se bem que a gente tá sem água aqui. Ainda não tá chegando a água de Marense. Cara, tá? De Marense não, de Tila. É porque agora tá faltando água aqui, né? Se esse geyser tivesse água, a gente conseguiria fazer funcionar. Botando água até no negócio aqui. Tô fazendo, tô fazendo aço o tempo todo. Também que agora acho que parou. É, tem uma aguinha poluída aqui. Também tá cheio de água poluída. Meus parabéns. É, eu acho que eu vou liberar toda essa água aqui pra base voltar a funcionar. Vai sobrar bastante água pra ir até o outro asteroide, eu acho. É, eu não tenho caminho que leva água diretamente pra lá, né? Aqui teria, só que eu acho que ele dá uma volta muito grande. Ou tem que voltar por aqui, eu acho. Vamos ver. Pelo menos eu vou encher o nosso reservatório ali. Lá vai a água e a água poluída. Nossa, o meu caminho de água aqui no negócio tá feio, hein? Tá tudo bagunçado. Mas vamos deixar ele assim por enquanto. Eu vou deixar ele liberando toda aquela água ali, que tem bastante. Depois a gente acerta de novo isso. Amálgama de ouro. Eu acho que eu vou levar lá para Magmad. Ah, não. Eu poderia levar para Marense, porque a amálgama aguenta mais do que 75 graus, né? Aqui tem pouquinho também. Aí com a amálgama de ouro eu já consigo utilizar a bomba de líquidos de amálgama. É, cadê o amálgama? O jogo acho que não atualizou ainda. Aí, agora sim. Vamos deixar ele aqui. Vou fazer o cabinho depois também. Tem ouro, muito bom. É, e por enquanto ele tá puxando direto, né? É, ainda bem que eu não liguei lá. Não vou nem ligar o cano por enquanto. Vamos tirar esse cano aqui. Isso. Aí quando for a hora a gente liga, faz o filtrinho lá bonitinho. É, acho que eu vou até fazer esse cano vir pra cá. A gente joga água daqui pra cá primeiro. Uma saída aqui. E depois ele volta pro cano principal. É isso aí. Já temos uma forma de trazer água aqui de novo, né? Tá faltando até comida, cara. Eu acho que eu tô levando toda a comida lá pro outro asteroide, né? Pro Magmad. A gente poderia diminuir um pouco a quantidade de comida que vai pra lá. É, deixa eu ver aqui. Vou aumentar a quantidade de comida que fica aqui. Se bem que tá faltando tudo agora por causa da água, né? Enquanto não tiver água, a gente não vai fazer retornar ali as coisas. Eu vou ter que acertar isso aqui primeiro. Vamos já utilizar algumas escadas para construir um sensor de se não for água. Você coloca um sensor de alimento de canos aqui no meio. Vamos usar o ouro. E depois uma série de líquidos de amálgama de ouro. Legal. Então, na frente do outro, automação. Um cabinho aqui só para fechar, né? Para baixo e outro para cá. E aí eu vou utilizar um portão negar de ouro também. Maneiro, já temos o sistema. Energia também vai vir depois. Aqui eu só tenho que selecionar a água. Se for água que estiver passando ali, ele inverte o sinal para fechar. E aí a água continua para frente, né? Acho que eu vou ter que retirar um caninho aqui e colocar uma ponte só para a gente direcionar o fluxo. Vou pegar essa ponte, tecla O para virar e pronto, legal. É, talvez não precisaria redirecionar ali, né? Mas melhor a gente fazer assim. E agora isso aqui tá pronto. Tecnicamente eu poderia ligar se eles já fizerem essa saída, né? Tá bom, já estão ligando energia. Nem construíram o negócio ainda, né? Muito bom. É, tem como construir isso aqui? Não, eu acho que não tem como. Mas beleza, eu já vou fazer o cano ali. Quando tiver pronto, isso aqui vai funcionar. Vai tentar trazer somente água para lá para cima. E se sobrar algum outro tipo de
líquido, né? Ele vai cair nesse canto aqui. A barreirinha, eu acho que vai proteger um pouco de, por exemplo, o etanol e o petróleo. Eu tô vendo que ficam no mesmo nível, né? Só que ainda tem água salgada e água poluída aqui no meio também. Mas vamos torcer. Legal, vamos voltar para Magmad. Como é que tá? Olha aí, já resfriou aqui. Vamos colher a rocha ígnea, construir mais os negócios aqui em volta. Mais uma escadinha de obsidiana aqui embaixo. Olha lá. Eu vou fazendo os dois bloquinhos ao mesmo tempo ainda. Tem bastante magma ali, né? Aí essa, acho que vai ser a última escada que a gente vai precisar. Porque retirando aqui sobra mais um nível, né? E depois o próximo eu posso só fechar aqui. A gente entra no Absalito. O Absalito já protege do calor, se bem que tanto faz, né? Tá calor pra caramba ali dentro. Aí dá pra buscar bastante obsidiana. E chegamos ao Niobe, gente, finalmente. Aí eu vou ter que fazer algum lançador de itens. Talvez a gente faz desse lado? Eu não sei. Ele vai ter que ficar bem, meio afastado. Ih. Opa. Caninho quebrou ali. E agora? Tem 26 quilos de vapor. Bom, se eu abrir aqui, eu posso tentar mexer depois. Mas o que que ele faz, então? Ele só fica gastando. É, só fica gastando. Duro que não dá nem pra alcançar ali no meio, né, gente? Será que a água esfriou tanto assim? Acho que deve ter passado alguma bolha de água que acabou esfriando e a outra estava mais fria ainda. Ele funcionou e resfriou mais para quebrar o cano. Então, muito bem, vamos. A gente está quase no final do negócio ali, né? Eu vou ter que dar uma parada na energia. Isso aqui está acabando com a energia nossa. É, vamos desligar o sistema aí, que não vai ter como não. Desligamos, mas ele fica quebrando o cabo ali sozinho. Legal. Aqui também já virou água. Vamos. Eu vou precisar construir isso aqui depois, mas primeiro vamos remover isso aqui. Legal. A água vai cair direto no magma e. Vapor diretão, né? Aí. Constrói, constrói, constrói! Ai! Quanto mais baixo a gente vai vindo, mais a pressão vai subindo, né? Olha lá. Agora tá subindo três blocos. Antes estava subindo só dois lá em cima. Vamos ver. É, aqui eu poderia deixar ela. Vamos desligar ela. Aí. Deixa ela desligadinha, porque aí o vapor vai ficar quente mesmo. Só que aí dá tempo da gente resfriar e consertar isso aqui. Vamos fazer o conserto do sistema. Mas agora que tá atrapalhando aqui, né? É, vou perder vapor, mas a gente pode buscar a água depois e colocar ali dentro. Vamos lá. Agora de desconstruir e construir o caninho ali. Eu fiz com cano comum também, né? Deveria ter usado o cano adiabático. Ele demora mais para esquentar. Se bem que não é questão de esquentar. É porque realmente quebrou o cano ali, né? Não tem importância se. Tipo assim, se a água congelada dentro do cano ele quebra. Não é porque ela estava muito fria ou muito quente. Ah, sobrou 40 gramas de vapor, muito bom. Vamos colocar uma ponte aqui de novo, né, pra gente reabastecer o sistema. Ah, mas peraí, isso aqui tá reabastecendo o loop, né? Mas também tô precisando. Estranho. Faltou mais água. Tem algumas bolhas ali. Vamos reabastecer quanto? 1, 2, 3, 4, acho que 50 quilos. Vou colocar 50 quilos, já foi alguma, né? É. Deixa eu pausar isso. Quantos locais vagos a gente consegue ver? Um, dois. Dois? Dois só? Não, três aqui. Então vou colocar limite de 30. E 30 quilos de água vão para lá. Um. Tá chegando dois. E mais um. Três. Beleza, agora o fluxo está completo de novo. Aí eu vou remover essa ponte e colocar ela um pouquinho mais para frente para a gente colocar água no sistema agora. Bem legal, né? Dá pra gente mexer bastante aqui nesse sistema e fazer ele funcionar. Aqui também tá paradinho. O vapor já tá super quente lá, né? Ele fica em contato, mas não transfere muito calor, assim. É isso. Tira essa ponte e já constrói o caninho ali pra frente. Aí aqui dentro são cinco, oito blocos. Eu vou tentar colocar 10 quilos de vapor para cada bloco. Vamos colocar 80 lá. E peraí. Ah, ele é. Vamos redefinir o contador aqui.
Faltou o caninho pra ele continuar, né? Como eu subi de 40 pra 80, ele ia colocar só 40 só. E daqui a pouco estaremos de volta com o funcionamento. Qualquer momento, o jogo demora demais. Mas tá bem melhor do que o último episódio, né, galera? Agora a gente tem um objetivo aqui pra fazer as coisas. É, Marense tá ficando muito baixo a respirabilidade. Eu acho que eu vou mandar esse oxigênio direto. Isso aqui não vazou, não? Aqui tem prioridade baixa? Não. Estranho. Será que não tem cano de rocha máfica? Vamos usar granito aqui. Eu vou fazer urgente. Ah, porque tá faltando oxigênio? Talvez. Aqui, pra cá e pra cá. Vamos ver se ele consegue vir ali. Ah, então é falta de trampo. Aqui, pegou o granito lá em cima. Aí. Mais um, pronto. Construiu. Agora sim, vai vazar todo o dióxido e a gente vai poder respirar na base, né? É, olha lá. O negócio já tava fervendo ali. Bom que vai direto pra fora do asteroide, né? Vamos ver como é que tá o oxigênio aqui. Tá indo pro foguete, só não tá indo pra base. Não, agora liberou e agora o oxigênio vai rodar a base melhor aqui. Tá vindo até de lá de baixo. Ah, olha só. Maneiro, o que que tá faltando aqui? Eles não estão levando. Ah, estão levando amálgama de ouro agora. É o que tá faltando pro sistema funcionar. Aí a gente vai ter água de novo. A comida parece que retornou. Ah, olha só, parece que veio um pouquinho de água. É, nossa, tá vindo aquela. Só a fagulhinha de água mesmo. Isso tá legal. É, o oxigênio daqui, talvez eu mantenha ele lá pra cima na base. Porque esse aqui vem direto da outra base, né? É uma forma mais direta de oxigênio. Mas se a gente não estiver precisando. É beleza. Acho que vamos fazer já um caminho pra consertar isso. Deixa eu pensar um pouco. Pera aí, gente. Tem muito encanamento já, né? Vocês estão vendo. É, vamos passar um cano daqui pra cá. Não, não precisa ser mais prioridade alta, não, gente. Outro aqui, outro aqui. Aí eu preciso passar pra cá. Eu vou colocar dentro da cozinha, porque é um local. E eu acho que vai ficar com bastante oxigênio depois, né? Não sei se lá vem oxigênio. Acho que vem oxigênio frio, né? Vamos ver. Agora eu posso fazer todo o caminho de volta aqui. Passa daqui pra cá. Legal. Fazer tudo junto assim, não tem problema. É, aí eu tenho que retirar a saída de gás depois. Também sensor de ar. Esse aqui eu vou copiar ali pra cima. Talvez eu possa juntar com esse aqui, né? Se tiver cheio lá com 1 kg, ele controla as duas ao mesmo tempo. É uma boa. Então temos o caminho completo, só falta retirar essa saída de gás, já tá na desmontagem lá. E eles vão fazer o encanamento e vai voltar o oxigênio para essa base e todos ficarão muito felizes. Legal, aqui tá certo. Tila tá com respirabilidade baixa, mas eu acho que é porque a base não tá conseguindo se virar aqui, né? Tá levando muito oxigênio lá para fora, pro outro asteroide. É, eu tô mais levando ele lá para fora, né? É, como eu coloquei um limite baixo, esse negócio tá funcionando o tempo todo, cara. Como é o limite de. É, eu não posso levar água também porque eu não tenho tanta água. Vamos colocar um limite de 100 kg aqui. Eu sei, colocar um limite maior piora pra gente, né? Mas é porque eu quero que ele espere mais pra lançar. Também o nosso lançador lá tá funcionando várias vezes por ciclo. Porque agora tem mais radioatividade lá, né? Semente de folha feliz. É, não tem muito mais o que trazer aqui não. Ih, esse monte de água aqui, gente. Legal, aqui nós estamos com pressão baixa, por isso que tá ruim o crescimento ali. Aqui tá puxando tudo o gás lá pra cima. Tá realmente faltando oxigênio aqui. Não sei se eu deveria dividir entre um e outro aqui, mas acho que não precisa não. O negócio é esperar. Tem oxigênio, mas tá vindo devagar, né? Deixa assim por enquanto.
Vamos voltar para Magmad, pois estamos ficando sem comida? Ih, rapaz, não tá sobrando aqui para lançar, né? Vamos colocar o limite de 3 quilos, ele vai lançar essa carga aqui daqui a pouco. Tá com 4 quilos, né? 1% de azedez ali. Não. 4? Ué? Nem com 2 quilos tá indo? Vai azedar a comida. Ai, que beleza. Será que ele não tá funcionando? Esse negócio é meio esquisito, às vezes. Aí, foi? Ah, virou pilha podre. Beleza, muito obrigado, hein, jogo. Nem deu sinal do porquê tava estragando ali. Mas agora vai ter mais comida. É, deixa eu dar uma olhada em Magmad, ver se a gente tem algum bichinho pra. Infelizmente, né, gente? É o que a gente vai ter que fazer aqui. Vou acabar com os bolhas aqui. Eles vão poder comer carninha. Aí, ó. Colocar na geladeira. Eu acho que eles vão comer, né? É. Tem uma carninha pra eles ali. Legal. Vamos continuar a nossa exploração. Agora, depois desse bloco, eu já vou poder desmontar ali. A gente continua fazendo só escada aqui no meio. Aí, vamos retirar esse. Fazer uma escadinha ali também. Eita, tá quente? Uau! Aí. Porque, nossa, o vapor tá super quente, né? É, vamos ligar a máquina, caramba. Eu esqueci de ligá-la de novo. Agora já tem água ali. Ela vai começar a funcionar. Ah, vamos ligar aqui também para ter energia. Agora vai. Todo mundo voltou a funcionar agora. Muito bom, só falta a escadinha lá. E aí a gente vai desmontar e poder entrar no asteroide. Tá 400 graus de vapor ainda, hein? Caramba. Agora sim, ó. Olha que beleza. Vai vazar a aguinha ali. Eu já vou até buscar essa obsidiana aqui, né? Apesar de ela estar muito quente, ainda vai ser útil pra gente depois. Vamos buscar por nível. Eu posso me aventurar um pouquinho aqui no meio do obsalito, né? Que ele protege. Mas ele não é muito útil. Eu acho que não vai nem escavar tanto assim, não. Vamos só até a obsidiana mesmo. Depois disso eu já faço outro aqui. É um bloquinho de cada vez, né? É mais uma escadinha aqui. E aí finalmente chegaremos ao nióbio. Precioso nióbio. Aí com ele vai dar pra fazer o material lá em Marense. Vou dar uma olhada pra ver como é que tá em Marense. A situação tá ficando difícil aqui, hein, gente. Uma hora tem comida, uma hora falta. Aí já resfriamos tudo. E agora a máquina também vai ficar sem nada o que fazer, né? Porque não tem tanta coisa quente aqui. Talvez quando chegar na obsidiana aqui embaixo. Se bem que eles estão entrando e saindo desse negócio aqui, tá vazando tudo vapor lá pra fora, né? Quando chegar lá embaixo na obsidiana, provavelmente a água vai ferver de novo. Então tá 11 quilos de vapor a 160 graus. Vamos ver o que vai acontecer na hora que ela encostar na obsidiana. O obsidiana não transmite calor, né? Olha lá, agora. 3.174. 173. 3, 4, 5, 6, 7, 80, 190. Ela esquentou agora. Beleza, estamos chegando lá, gente. Agora tem uma obsidiana aqui próxima ainda. A gente consegue ir descendo até lá embaixo. Acho que eu vou até aqui. Eu não vou fazer caminho reto, não. Ih, cuidado. Cuidado. Não, cancela. Não, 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 não. Parou. Vamos sobreviver. Sobreviva! Vamos sair daí, meu Deus do céu. Vocês não podem ficar aí. Vai, vai fazer outra coisa. Corre, corre, corre. Tadinho. É que o vapor tá muito quente por causa da obsidiana. A gente vai ter que minerar ela devagarinho e também não deixar esquentar, né? É, ó, 1.000 graus esse vapor, caraca. Ele vai chegando lá em cima, a gente vai capturando ele. Olha lá, ó, a turbininha vai funcionando. É uma boa forma, né, gente? Fizemos o nosso túnel aqui, as paredes vão aguentar muito tempo ainda. O máximo que tá ali é 80 graus, esse aqui tá 250. Mas até derreter a gente tem tempo para chegar até lá. Legal que dá para dar uma olhada aqui embaixo também, ó. É só aqui que tem bastante nióbio. Quanto que solta o vulcão de nióbio? Caraca! 3.226 graus! Nossa! 247 quilos por segundo? Ah, mas é só 70 segundos que ele solta. Caramba, é muito nióbio de uma vez só, hein? E demora pra caramba pra renovar. Legal, é um recurso bem raro mesmo de se mexer aqui. Interessante. Bom, vamos esperar o pessoal. É, ó. O Valmar já tá ruim ele, coitado. Vai lá descansar.
Não chegou comida aqui, acho que vou ter que coisar uns mucurinhos, tadinho. Depois, né? E Marense, como é que tá? Será que voltou? Não temos água ainda. E a água de lá de baixo não voltou, não? Tá cheio d'água aqui, caramba. Ah, meu Deus, faltou um caninho aqui, ó. Tá vendo? Cheio d'água, bonitinho. Tá puxando petróleo, mas vai filtrando aqui, né? Vamos ver. Vou colocar a prioridade máxima aqui para água retornar. Que eu tô precisando de água para plantação, não é nem mais para oxigênio agora. Foi para lá só para pegar o um negócio. Aí, finalmente. Lá vem a água, vai direto pro banheiro e para as plantações. O pessoal pode usar o banheiro de novo. Vai dividindo para todo mundo. Só que não é uma água, né? A gente sabe que é uma água fervente que estava lá embaixo, mas o bom é que a gente tem um sistema de resfriamento agora. Então, mesmo que a plantinha esquentar, a gente ainda consegue dar um jeito. O petróleo está a 18 graus ali. Maneiro, vamos esperar o sistema continuar funcionando aí. É, pera aí. Se eu tenho só petróleo, acho que eu vou baixar para 0 graus? E se eu não me engano, a água poluída que tá no meio aqui, né? Que tem um bloquinho de água poluída. Ela vai até menos 19. Então dá pra gente utilizar essa temperatura mais baixa aqui. E vamos esfriar um pouco mais o petróleo para ele ajudar nas plantinhas. Assim, nada esquenta aqui. E ó, tá vendo? A água quente esquentando o bloco. Aqui ainda tá frio porque não tem água. Isso aqui vai esquentar rápido demais. Vamos trazer o petróleo aqui geladinho para manter a temperatura da planta. Fora que falta mais placas de condução, né? Eu acho. Vamos ver. Mas tá chegando água agora, finalmente. Vai voltar a comidinha pra cá e eles vão poder levar a comida também pra outro local na base. Aí ele dá a volta aqui, né? Acabei de ver. Maneiro. Então vai sempre ter mais água aqui. Vamos puxando a água de lá de baixo. Olha lá. Puxa a água daqui, o que não for água, cai pra cá. Mas porque tem etanol, tem um monte de coisa aqui, né? Muito bom. Vamos para a Magmad. Será que vocês conseguem fazer mais algum tipo de cavação lá, gente? Eu duro que a obsidiana ainda está muito quente. Eu vou ter que ir, tipo, um bloco por vez. Vamos cancelar aqui. Eles vão lá. Tira a obsidiana. Um bloquinho por vez. Pra gente poder ir resfriando essa área. Lá. Rapidão. Corre. Vai lá se resfriar. Boa. Tem que ser um pouquinho por vez. Eles vão toda hora. Até o nióbio tá perdendo um pouquinho de temperatura ali. Acho que se a gente deixar cair água em cima dele, ele vai transferir até o calor um pouquinho melhor. Mas vamos devagar. Dá pra ir, acho que talvez dois blocos por vez. Vou levar o mar. Tá quente ainda? Eu acho que até 1000 graus o traje aguenta, né? Vamos ver. Vou continuar. Será que é o chão que... Eita. Se eu fizer PEM, eu já saio daqui. É, beleza. Ele só cansou. Parece que tá indo bem. O vapor já tá abaixo de 1000 graus, quase, né? É agora. Aí, abaixo de 1000 graus, então dá pra gente ficar ali. Então, agora você pode continuar a sua escavação. Chegando no nióbio aqui... A gente finalmente consegue esse material, hein, gente? Caramba, que demora. Agora só não sei onde que eu vou fazer o lançamento dos itens. Aqui eu tô recebendo, né? Eu poderia retirar esse painel e colocar o lançador aqui. A gente vai ter que fazer o mesmo esqueminha de colocar uma aguinha no chão para poder fazer uma paredinha atrás do lançador, né? Para manter ele frio, porque senão ele vai acabar esquentando demais. E, nossa, minhas caras estão fazendo barulho aqui. E a gente precisa também de um gerador de radiação. Radiação não, radiorraios. Para lançar. Bom, vamos começar já porque isso aqui vai demorar. Eu tenho uma escadinha aqui. Eu acho que dá pra gente fazer o quê? Foguetes. Lançador interplanetário. Dá pra fazer de minério de cobre, que vai esquentar. Eu vou fazer de aço já para não quebrar, né? É, nossa. É, não tem espaço para nada aqui. Vamos tirar esse painel.
Opa. Escaldando lá embaixo, é? É, o Valmar tá escaldando. Sai daí. Ah, porque bateu num vapor a mais do que 1.000 aqui, ó. Então, beleza. Tô buscando os itens aí. Só corre. Beleza. Agora sim. Vamos trazer mais um bolinho, né? Que é a nossa comida de emergência. Ok, agora temos o lançador interplanetário. Vou colocar ele. Célula inválida. Ah, ele tá indo muito pra cima, né? Aqui é o limite mínimo. Legal. Do lado de lá. Acho que dá pra fazer aqui. Vamos buscar rocha ígnea. Tem mais obsidiana agora, né? Dá pra fazer com bloco comum. Eu precisaria também resfriar o gerador lá. Acho que eu posso colocar o gerador de rádio raiz bem aqui no canto. E ele vai receber radiação, né? Ah, recebe, legal. Vou colocar ele aqui, ó. Virado pra cima, a gente consegue apontar fora da direção dos duplicantes. Assim não corre o risco de dar problema, né? Vamos usar um cabinho aqui. Tem um pouco de aço, de alumínio ainda. Pronto, dois já foi. Três aqui. Quatro, cinco. Depois eu ligo tudo. vamos colocar mais blocos de obsidiana aqui. E aqui no cantinho, vou colocar um outro desse para esvaziar a obsidiana lá. É, assim que eles construírem isso aqui, acho que dá para dar a volta por cima. Essa parede aqui não vai precisar. Maneiro. Isso aqui vai lançar para Marense, que vai ser justamente. Cadê Marense? Aqui. Justamente para levar o Nióbio embora. Quase finalizando. É, bom, agora falta parede de fundo, falta encanamento, falta um monte de coisa, né, gente? Vocês sabem. Tem obsidiana aqui, então a gente pode. 2, 3, 4, 5, 6. Gastou bastante. É, isso aqui vai resfriar o gerador. E para resfriar todo esse sistema, é lógico, nós temos aqui a nossa água que eu estou emprestando para tudo aqui, né, gente? vamos fazer o caninho. Eu estou usando cano. Vocês me disseram que eu estou usando cano comum, então ele está perdendo. Quer dizer, ele está ganhando temperatura por estar passando aqui, ó. É um pequeno problema aqui, gente. Ele sai a 12, ó, beleza. Aqui mantém a 15, só que aí a hora que ele chega nesse bloco ele está esquentando. Então aqui a gente tem que proteger. Bom, eu não vou mexer nisso agora, mas só para vocês ficarem sabendo que eu considerei. Eu vi o problema que vocês me falaram e disse. Aham. Muito bom. É, aqui como está no vácuo, a gente pode subir direto. E eu vou ter que subir por aqui. Eu acho que não vai precisar passar por todo o caminho ali, né? Eu vou colocar só um bloquinho, só um caninho d'água ali no meio. E eu vou precisar só de um filetinho de água. São seis blocos, talvez 10 kg por bloco, né? Vou colocar um caninho de aço aqui. Outros canos podem ser de obsidiana. Ele volta diretamente aqui, ó. Não vou nem precisar da ponte depois. E vai dar pra colocar mais água também no esquema, né? Vamos deixar eles construírem. Tudo certinho. Aqui vai faltar a escada, né? Vamos colocar mais algumas escadas de obsidiana aqui para chegar até todos os locais. Nossa, o pessoal tá muito atarefado hoje, hein? Olha, tá bonito de ver. Vamos. Acho que eu vou remover mais essa camada aqui. Vamos camada por camada. Porque o absalito não transfere, né? Não transfere calor, bem pouquinho. E o neutrônio não transfere nada mesmo. Então, pelo menos dá pra gente acertar isso aí. Bom, legal. Eu vou esperar um pouco porque falta mais coisas para fazer. A gente tá num tempo bom de episódio também. E eu acho que dá pra finalizar alguma coisa nesse episódio. Pelo menos a gente, sei lá, lançar energia. Ih, calma aí, bicho. Não é pra acumular ainda não. Tem que colocar o negócio ali. Aí. Esquentou já, ó. Já estamos puxando energia. O bom é que a turbina vai funcionar quase que o tempo todo, né? Depois eu vou ter que liberar a magma lá para ela continuar esquentando. Beleza, ali também não estou usando. Legal, vamos remover a ponte. Bom, eu vou fazer as coisas aqui. Na hora que tiver quase tudo funcionando, eu já volto. Belezinha, galera. Vamos lá agora finalmente tentar chegar até o Niobe. As coisas aqui estão entrando devagarinho. O bloco que está a 160 graus. Esses daqui estão mais quentes. Ó. Acho que assim que retirar ali, o negócio vai esquentar.
Voltando um pouco mais de água aqui também. Para manter isso aqui funcionando depois, eu acho que eu vou fazer o esquema de deixar o magma entrar aqui dentro de novo. Esquentar toda essa área mesmo, a gente não vai usar mais, né? Mas por enquanto eu tenho que remover aqui para poder chegar até o nióbio. Então, vamos devagarinho, um por vez. Vocês devem acabar ouvindo algum barulho aí no meu PC. Eu não sei por que ele tá dando trabalho aqui, gente. Mas vamos lá. Estamos chegando no nióbio, só que vai faltar energia para lançar rádio raio, para coletar rádio raio para lançar até outro asteroide. Vamos continuar fazendo aqui a escadinha. Aqui no meio acho que eu vou passar para outro local, né? Legal, menos essa. Vamos de escadinha de obsidiana até chegar lá embaixo. Acho que com isso já dá para a gente buscar todo o nióbio. E nossa, o primeiro nióbio escapou. Pera aí! Ele tirou 30, ele. Ah, ele pega metade, né? Nossa, que droga! Caramba, então tem bem menos nióbio do que eu pensava. A gente tirou metade do que escavou. Quer dizer, metade do que. A gente escavou metade do que tem. Tem 30 quilos, eu peguei 15. Não consigo nem ver onde que tá o nióbio, deixa eu ver. Não tá nem aqui mais. Ué, será que eles levaram embora? Nióbio, aqui, novo. Onde você tá? Tá lá embaixo. Ué. Legal, agora vamos dar uma olhadinha no nióbio. Recurso raro, 15 quilos, tá 900 graus já. Tá esfriando por causa da água. Ponto de fusão dele é 2.400 e pouco, então ele não vai virar líquido aqui, né? Não emite radiação. Absorve um pouquinho de radiação. Decoração muito bonita. Temperatura de sobreaquecimento, mais 500 graus. Se eu fizer alguma máquina com nióbio, ela já aguenta mais de 500 graus além do normal. Então, isso aqui é muito legal. Dá para fazer uma. Por exemplo, fazer o nosso resfriador aquático ficar dentro da área onde tem esse calor enorme aqui do vapor, né? Direto no magma. Eu não precisaria de um resfriador por resfriador. Só que fazer as coisas com o nióbio não é inteligente, porque ele é um material muito raro, a gente não tem muita massa dele, né? E aí, é claro, é por isso que nós estamos tentando mandar ele para Marense, porque aqui em Marense, olha só que legal. Nós temos a forja molecular e com o nióbio e um pouquinho de tungstênio. O bom é que é 5 quilos, hein? Dá para fazer bastante. Com o tungstênio e o nióbio, a gente consegue fazer a termita. E a termita, aí o bicho é do mal mesmo. Ela aguenta 900 graus a mais. Então, se a gente fizer. Eu acho, né? 900 graus. Vamos ver o quanto que é o resfriador. Temperatura de sobreaquecimento base dele. Tá bom. Não sei por que tá 325. O aço aumenta 200, então quer dizer que o básico dele é 125. 125 mais 900 dá 1025 graus. Então, talvez não daria para colocar o resfriador aqui dentro, porque ele ainda vai esquentar demais, né? Ele ainda pode se quebrar. Mas, bom, vocês viram que é muitos graus. Basicamente mil e poucos graus. Vamos continuar removendo aqui. Eu vou trazer esse nióbio diretamente. Isso aqui tá cheio. Vamos trazer o nióbio de lá de baixo pra cá, ó. Assim eles não precisam ficar entrando lá. Aqui dentro. Não precisa nem sair fora da. Não, vamos pra cá. Legal, aqui ainda tem bastante vapor. Eu vou colocar pra coletar somente o nióbio diretamente aqui, ó. Muito bom. Lá no metal refinado. Não sei se ele aparece aqui. Mineral bruto. Não, tem que ser minério de metal, né? Também não. Onde que fica o nióbio aqui, gente? Material fabricado? Não. Ingrediente industrial também não. Diversos. Ah, não, é material raro, né? Será que tem material raro aqui? Recurso raro? Ah, por isso que eu não tava vendo. Nióbio. Legal. Vou colocar prioridade 9 e eles vão trazer o nióbio de lá de baixo para cá. Vou continuar abrindo toda essa área. Buscando o obsidiano, porque depois a gente vai inundar isso aqui com magma e deixar cair aqui. E aí vai ter bastante magma aqui pra gente mexer com tudo isso, né? E eu vou deixar a água cair aqui, o vapor vai subir lá pra gente gerar mais energia. Antes deles saírem daqui, vamos buscar essa obsidiana.
Pra ela não ficar nesses cantinhos aqui, senão eles vão tentar buscar no meio do magma depois. É, vamos até colocar aqui. Somente. É, coletar somente. E obsidiana também, coletar somente. Então, o que a gente buscar lá embaixo, eu jogo aqui. E agora. Beleza, né, gente? Finalmente conseguimos o nióbio. Chegamos até lá para baixo. Eu vou escavar mais um pouquinho aqui dele, até a gente coletar tudo e fazer as escadas. E aí falta a questão de lançar itens para outro local. Eu nem consegui nenhum radio-raio aqui, porque só coleta energia de manhã. E uma bateria só aqui não tá ajudando, né, coitado? Tá aguentando não. Vamos ver. É, não tem onde construir bateria também, porque não tem espaço. Eu tenho uma bateria, ó. Ela quase consegue energia. Uns painéis. E onde caiu o negócio aqui? É, porque tá sem energia, tá certo. Preciso de uma escadinha pra buscar aquilo lá. Pode ser comida, né? É, eu acho que eu vou desligar o detector aqui de rádio raios, porque a gente vai precisar de energia contínua pra funcionar. Eita, você tá se queimando aqui embaixo? Sai daí, não vai fazer tudo de uma vez, não! Caramba! Ele vai justo no lugar que tá fervendo pra fazer as coisas. Aí, vamos deixar assim por enquanto. É, tá faltando vapor subir lá pra cima. Vai esperar um pouquinho ainda. Ele buscando obsidiana. Pega de pouquinho. Bom, vamos continuar removendo uma fileirinha por vez. Porque lá embaixo tá super quente. E o vapor não tá vindo aqui pra cima, mas nem a pau, hein? O caminho tá muito estreito, então é difícil do vapor chegar lá. Vem bem pouquinho aqui. Vamos esperar. Legal, o que nós temos de. Pensando que ia vir comida, não vem nada, gente. Tá difícil, hein? Isso aqui é água? Vou limpar aqui. Maneiro, temos obsidiana e nióbio vindo de lá pra baixo até aqui. Eu preciso de um carregador de itens, né? Esqueci disso. Bom, aí só vai faltar a gente lançar. O problema é a energia contínua. Acho que a gente tem que fazer essa escavação dar certo primeiro. Então, infelizmente, não vai ter como. A gente vai ter que ir. De pouquinho em pouquinho. Me desculpa pelo barulho, gente. Eu não sei o que tá acontecendo aqui, mas. Alguma coisa fica desconectando e conectando. Eu tô achando que é o monitoramento do sistema de energia solar aqui. É. Uou, sai daí! Uai! Coitado! Vou colocar o Solunz pra eu trabalhar ali, que ele tá de muito de boa. Vai lá, Solunz. Coleta os materiais aqui, ó. Pronto. Daqui a pouco ele vem lá. Pegou um pouco de aço. Nossa, eles estão colocando onde? Dentro da base? Ah, aqui, ó. É mesmo. Nossa, pegou. Ele pega o aço justo do lugar que tá fervendo lá embaixo. Pra colocar ali. Como é que tá o resfriamento do sistema aqui? Ó, geladinho. Também, né? Não tem vapor pra esquentar as coisas mais. Aqui tá frio até o bloquinho também. Tudo certo, ó. Só falta a gente coletar os materiais e depois deixar o magma inundar. Ele vai esquentar de qualquer forma mesmo, né? Eu não vou precisar mais desses materiais, porque a gente vai ter trazido lá para cima. E aí, só coletar esses blocos aqui. Bom, aqui ainda tá cheio. É, o pessoal tá indo dormir agora. É, lá vai o Solons. Vamos lá, Solons. Continua trampando. Tem que trazer muita coisa lá para cima ainda. Tá pegando até absalito. Absalito não precisa, não. É, eu sei que eu coloquei ali justo que. Nossa, 3 toneladas de absalito. Pronto, o Bissalito não precisa pegar, não. Vai lá dormir. Bom, beleza. Eu vou esperar um pouquinho. Mentira, se voltou. A respirabilidade tá baixa ainda, hein? Tá faltando água de novo. Tá chegando água, mas tá bem devagar. E era a Tocária que mandava água pra lá, né? Como é que tá? A Tocária tá de boa aqui. Oxigênio limpinho. Sistema de resfriamento funcionando. Ah, olha só, o geyser parou de funcionar. Destrava, jogo. Complicado. Tá dormente também, 44 ciclos. Vixe, agora o negócio vai piorar aqui, hein? Mas parece que ainda tem água pra manter a base. Vai devagarinho, mas vai. Eu não tô mandando essa água também pra outra base, né? Tá só na fabricação de comida aqui. Só para dois ainda duplicante. Eu tenho que diminuir a quantidade de comida aqui. É, ó. Vamos cortar uma dessas plantas aqui, porque isso aqui torra uma água poluída. É, não tem nem para onde levar também.
Bom, sei lá. Eu posso cortar essa da água limpa, assim sobra mais água limpa para eles usarem aqui. Vamos ver, tem mais, tem bastante água aqui. Eu acho que dura os 44 ciclos, né? Famosas últimas palavras. como é que tá o sistema aqui? Tá saindo água, mas bem pouquinho. Vamos liberar essa aguinha aqui. Não sei porque ficou um bloquinho ali no canto. Novamente o barulhinho, galera, desculpa aí. E vamos esperar. O resto tá indo lá para outra base. Quase não tem oxigênio. E beleza, bom, eu vou ficar aqui no, em Magmad. Vamos cumprir o nosso trabalhinho aqui de escavar e remover itens, por enquanto. Daqui a pouco eu já volto. E muito bem, galera, olha aí o Valmar se machucando. Tadinho. Agora nós temos só que recuperar o nióbio e a obsidiana daqui de dentro. Sobrou um pouco de oxigênio lá dentro, que, tipo, não faz nada pra gente, né? Poderia. Não vou nem retirar ele dali e nem usar ele, né? Porque. Vai ser complicado. Olha lá. Agora ele vai buscar os últimos coisinhos. Tá super quente ali. Corre, corre, corre. Vamos deixar ele se recuperar. Acho que o Solnus tá melhor, né? Vamos deixar o Valmar descansando lá um pouquinho. O Solnus é melhor em buscar itens. Tá bom, só porque eu elogiei ele, ele tá indo fazer outra coisa. Tá pegando o Niobe. Ah, ele tá levando pra cá, mas não era aqui que eu tinha colocado? Tem 60 quilos aqui. Tá bom, ele colocou dentro da sala. Vamos retirar daqui então. Recurso raro, né? Eu esqueço que fica lá embaixo. Nossa, tô buscando tudo mesmo. 60 quilos de nióbio ali dentro. A gente vai jogar ele aqui. Só que aí nós vamos terminar o episódio. Eu até pensei, ah, vamos furar um caminho aqui, né? Fazer o caminho até o outro lado aqui do asteroide. Mas agora que a gente sabe como fazer o túnel, né? Vai ser mais fácil eu construir esse mesmo esquema de resfriamento nessa área aqui. E tem outra coisa, se a gente fizer o magma vazar por aqui, provavelmente ele vai encher toda essa área, né? Então a gente vai conseguir uma forma de baixar o nível do magma também. Vai dar uma ajuda nessa parte. Sem contar que agora eu preciso que o magma esteja aqui para empurrar o vapor para cima e para a gente continuar gerando mais calor ali. Inclusive, eu acho que eu vou ter que abrir um pouco mais essa área, que é para o magma cair aqui no canto e o vapor subir desse lado, senão um vai bloquear o outro ali. Então, escavando aqueles dois ali, a gente já termina, já buscaram o nióbio, rapamos todo os materiais que tinham aqui e não dá para a gente. O negócio quebrou de novo, gente, o cano dentro do resfriador ali, porque aconteceu de baixar o nível da temperatura da água, ela congelar e. Bom, né? Já sabe. Aqui tá faltando água. De novo? Ah, vazou a água ali fora, então ele acaba quebrando. Vamos tirar a ponte aqui. Nem preciso retirar outra ponte, né? Essa daqui vai ser a primeira. Se faltar, sobrar um pouco, a gente cai dentro lá do negócio. Vamos construir ali. Aí, legal. Manda a água pra lá. Se ela for interrompida, vai pra outra ponte. Olha lá. Vai mesmo. Mais 80. Vamos até encher esses caninhos aqui. Tá indo um de cada vez do outro lado, né? Mais uma vez. Vixe, agora vai dar certinho pra cair tudo lá pra dentro. Aí. Tem que acertar a hora correta de colocar água ali, ó. Aí. Bem na hora. Quase. Foi tudo errado de novo. Deixa. Vai acabar entrando mais água ali. Mas não tem problema. Bom, agora voltou ao normal. Já escavou ali. Vamos liberar. Bloquinho de rocha ígnea. Olha lá. Vai, vamos lá. Corre daí agora. Uhul! Caramba, que rapidez! Uau, super rápido pro magma fluir ali dentro. E agora a água vai cair ali certinho, né? Tomara que o vapor consiga escapar por aqui antes do magma chegar. Senão ele vai ficar preso no cantinho, quer ver? Vai acontecer justamente isso. Olha lá. 20 quilos ficou preso. Mas agora o magma vai entrando por ali. Vai subir o nível dele, né? O vapor vai chegando lá pra cima. Que também vai ficar preso o vapor? Não. Beleza. E todo esse vapor indo lá para cima, a gente vai gerar mais energia e gerar energia mais continuamente também, né? Mesmo tendo só esse espacinho aqui, assim que o vapor chegar ali para cima, acho que vai ser. Olha só, caramba. Paredona de magma só segurando ali. Ó, o vidro líquido. Aqui já baixou o nível também pra gente, ó. Maneiro. Dá para finalizar o chãozinho aqui. Eu finalizo isso. Bom, eu vou
retirar esse bloco e escavar o obsidiano. Vamos deixar cair lá para baixo mesmo. Aí eu faço um aqui e deixo o magma cair. Mais fácil do que a gente tentar fazer as coisas aqui na pressa, né? Vamos devagarinho e a gente vai acertando tudo. Mais um ali. Mais um bloquinho pra frente. Olha aí. Oh, você ficou sem fazer seu trabalho. Ó, o vapor tá chegando. Ainda não foi lá pra cima. Eu acho que eu vou ter que liberar até no túnel que a gente fez ali. A gente vai ter que fechar pra ele ficar ali pra cima mesmo. Porque senão pode correr o risco de o magma congelar. Eu acho que é meio difícil. Congelar não, solidificar, né? Congelar é só água. É, aqui eu vou remover já esses dois. Sobrou alumínio líquido ali. Muito bom. E o vapor ficou preso em vários locais. Bom, como agora a gente tem pouca pressão de vapor, vamos. Nossa, não tem nem onde eu liberar ali. É, eu vou interligar isso aqui só para fazer funcionar. Vamos jogar toda a água que tem ali dentro para cair lá no treco. No Breganite. Aí eu vou colocar mais água ali dentro, depois eu vou retirar essa ponte para ele mandar água dentro do sistema. Que vai ser uma água super quente também, né? Vamos ver. Vamos liberar lá em cima já. Vou colocar uns 200 quilos d'água aqui que o negócio vai ser brabo. Aí. Vai ali dentro, vai desviando o caminho e o vapor vai chegando lá embaixo. Legal. Agora a maquininha vai funcionar por mais vezes, né? Sai daí! Aí. É, vamos escavar isso aqui. Último magmazinho ali. Muito bem. Constrói em cima já. Aí. Agora estamos livres daquele local. Muito bem, tem bastante vapor agora. O magma é mais ou menos dá uma esfriadinha, né? Nem tá fazendo muito efeito. Mas agora temos uma maquininha funcionante aqui. Vamos tirar essa ponte rapidão, que eu tô ficando sem água. Rápido, gente. Aí, vou tirar o cano da linha e colocar de novo. Daqui pra cá e daqui pra cá. Rápido. Rápido, rápido, rápido. E agora eu vou encher de água ali dentro, né? Primeiro no sistema aqui, então vamos redefinir o contador. Vou colocando a água até encher todo o encanamento. Vamos de novo. Mais do que 20 canos ali dando a volta, hein? É bom, o que faltar aqui entra ali do outro lado, então. Pronto. Olha aí. Muito bem. Temos o sistema agora gerando energia quase que sempre, né? O negócio não vai parar de esfriar agora. E vamos ligar o gerador de rádio raios agora. Eu acho que nós vamos ter energia o tempo todo. Não sei se isso daqui vai gastar. Se bem que eu estou gerando só 800 com isso aqui, né? É, se o resfriador aquático parar, a gente consegue gerar energia lá para cima. E aí, beleza, ele vai coletar. Nós vamos colocar as coisas aqui. Eu vou deixar para o próximo episódio para a gente lançar o nióbio até Marense, né? Então, muito bem, temos o nosso lançador de itens aí para lançar o nióbio de volta. Galera, meu muito obrigado por assistirem a esse episódio de Oxygen Not Included. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu gostei para ajudar na divulgação da série e também do canal. Deixa o seu comentário aí embaixo e eu espero vocês para o próximo episódio. Certinho? Falou, galera. Valeu!